Aí, cuidado. Entrou. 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 Aí. Puta. Olha o tamanho da chulapa, gurizada. Olha o tamanho da chulapa. E eu tô sem alicate. Esse meu alicate. Olha o tamanho da bichinha, gurizada. Olha isso. Na Nexus. Bombando. Vou tentar cansar ela aqui, ó. Cansar ela pra não... Não me pegar aqui no alicate. Puxar ela aqui. Tá aí, gurizada. Olha o tamanho da bichinha. Olha o tamanho da monstra. Que top, gurizada. Que top. Primeira, praticamente primeira arremessa do dia. Segunda arremessa. Olha aí. Vamos pegar uma reguinha só pra gente ter uma... Uma ideia de tamanho. Bonitinha, hein? Bonitinha, bichinha. Gorda. Gorda, monstro. Aí, ó. 50 up, cuidado. Olha aí, ó. 50. 53. 53, gurizada. Olha a esquinha dela aí. Opa, calma. Calma, não quero te machucar. Olha a esquinha. Enxortada. Nexus. Vou pegar o alicatezinho aqui pra tirar. Tá aí, ó, Nexus inteirinha. Olha aí, ó. Olha que bicho bonito. Saudável. Que show, que show.